Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um review aqui no canal. E hoje eu tô recebendo um amigo muito especial que já é da casa. Alguns de vocês com certeza já estão reconhecendo este baixo aqui. Mas antes de falar dele, quero dar um recado aqui, ó. Ó, seguinte, você gosta do conteúdo do canal? Você curte o conteúdo do canal? Então eu vou te convidar para se tornar membro do canal. Aqui no botãozinho Seja Membro você já vai ter acesso. Pô, Panta, por que você está convidando a gente para ser membro do canal? Tem muitos benefícios. Vocês concorrem a brindes todos os meses. Tem desconto em todos os meus cursos enquanto membro ativo. Pode ver vídeo com antecedência. Você também tem vídeo exclusivo, dependendo do plano. E tem plano até que você pode estar no estúdio, conhecer os convidados, em loco ali, acompanhando gravações do Fala Baixista. Seria muito legal se vocês pudessem contribuir com a gente, porque preciso de membros aí para o canal continuar com conteúdo. Dá um trampo, tem investimento para se fazer, tá? Então, vai ser muito bem-vindo aí. Tem plano de R$2,99, hein? Tamo junto, valeu! Bom, voltando aqui com o nosso querido baixo. Esse cara é o Warwick Rock Bass Corvette. Esse baixo já foi meu e agora tá na mão do meu aluno, o Lucas Cirilo aí, que gentilmente emprestou esse filhão aqui para dar gravando. Eu chamo de filhão porque uma vez que já foi meu, eu chamo de filhão. É um baixo muito bacana. Tem um monte de bass cover gravado aqui no canal com esse contrabaixo. E esse aqui é um Rock Bass da segunda geração. É um Rock Bass que tem o Wzinho aqui no headstock e que tem a ponte em duas fases, como é a ponte do Pro Series, do Warwick alemão, tá? É um baixo de um bom custo-benefício pelo que ele entrega. Obviamente, a gente falar de custo-benefício hoje em dia no mercado brasileiro é um pouco injusto porque tá tudo caro, né? Eu vejo muita gente comentando, ah, mas tá caro, gente, tá tudo caro, tudo caro. Os baixos de entrada, os baixos intermediários, os de elite, tá tudo caro. Analisando o que o instrumento entrega, é o que eu tô querendo dizer, é um instrumento que vale a pena. Ele está muito, muito longe de um alemão, de um Pro Series? Não está. Ele não está muito longe de um Pro Series. Lógico que tem algumas diferenças que a gente vai observar agora, tá? Bom, antes da gente fazer um play aqui e tocar, vamos à ficha técnica deste contrabaixo aqui. Ele tem um corpo em alder, a ponte, como eu falei, em duas fases, né? Duas peças da própria Warwick, construção em bolt-on, o acabamento em natural cetim, o braço bege, aqui umas listas aqui atrás, a escala em Rosewood, comprimento da escala 34 polegadas, e mesmo assim tem um sustain danado, que esse sustain vem da ponte, tá? Essa ponte em duas fases. Trastes, Quicksilver Jumbo, já um baixo que tem os Mac, que é o captador que vem no alemão, né? Ativo, dois Js aqui, dois Jazz single, e aqui a gente tem um circuito de duas bandas, um circuito de grave e agudo. Poxa, mas cadê o médio? Gente, a Warwick é tradicional e não tem potenciômetro de médio. Tanto a Warwick quanto a Spector, por exemplo, são marcas que têm muito característica nessa sonoridade de grave e agudo. Outra pergunta que vocês estão fazendo, poxa Panta, e essa chavinha aí? Eu não lembro de ver essa chavinha no modelo original. Pois é, essa chavinha foi uma alteração que eu mesmo fiz lá atrás, fiz com a Cast Lotieria, que era um balance entre os dois captadores. Eu resolvi colocar a chavinha para facilitar o modus operandi ao vivo no palco. Às vezes eu precisava jogar para o braço, voltar para a posição central ou ir para a ponte, então era muito mais rápido mexer na chavinha. Porém, o original dele vem com o knob e o potenciômetro de balance, né? Que é você ter no meio os dois captadores, para a minha direita, no caso, a ponte, e para a minha esquerda aqui, o braço. Bom, começando aqui, esse primeiro botão é o volume geral. Tá? Aqui, a chavinha que virou o balance, né? Então a gente tem aqui a ponte, né? A posição central.
E posição do braço. Então você tem esses três timbres típicos de baixos com dois captadores. E aqui a gente tem dois recursos, um EQ de duas bandas, que é grave e agudo, tá? Então, começando pelo grave, deu para sentir, né? Grave zerado. Grave centralizado. E o grave no talo. Perceberam que esse grave é forte, né? Então tem que tomar muito cuidado, tá? E aqui o agudo zerado. Muito gostoso, né? Ele sem o agudo, né? Agora o agudo centralizado. É o som flat dele. Agora o agudo no talo, tá? Vai arder. Eu já conheço ele. Ao meu ver, talvez seja o único contraponto que eu veja no rock bass, esse exagero nos EQs, principalmente no agudo. É uma dica de prática com esse baixo, para ensaio, para show, é você deixar tudo flat e no agudo uma cortadinha de 10% aqui, ó. Viram que tirou esse estridente do agudo dele? O agudo do Warwick normalmente ele é mais de ponta do que o Music Man, por exemplo. O agudo dele é mais lá pra cima, mais próximo do 4,5, mais próximo do 5K. Então ele é um pouquinho mais exagerado nos agudos. Então o Music Man já não tem tanto agudo assim. Agora, pontos fortes desse baixo são muitos, tá? O sustain. Eu pus a mão para parar, porque senão ele vai embora. E é muito linear, né? Olha o equilíbrio do sisão. Ele é linear, ele não tem uma vibração, como é que eu vou dizer, interrompida, né? É muito legal. É um baixo que funciona muito bem para metal moderno, afinações mais graves vai bem, até pelo sustain dele. O slap nele funciona legal, não é tão ergonômico quanto um Fender Jazz Bass ou um Music Man Stingray ou um Precision, né? Você tem um espaçamento um pouco menor, mas dá pra brincar, né? Vocês percebem essa sonoridade do slap sem médio, né? Dele, né? Aquela ponta de agudo e aquele gravão bem presente. O Rock Bass, então, é um baixo que é feito na China. Esse aqui é um Made in China. Modelo Corvette. A característica do Corvette é ter esse som um pouco mais definido, né? Warwick Thumb é um baixo que tem os captadores mais próximos da ponte. Então já é uma situação que ele tem um som mais médio e mais madeira mesmo, tá? E tem o Streamer também, que tem um som um pouco mais encorpado que o Corvette. E
a diferença que eu estava falando, né? O alemão tem madeira diferente, o alemão tem uma madeira muito mais selecionada, o alemão tem mais equilíbrio de frequências, equilíbrio de saída de sinal. Esse baixo tem bastante saída, esse baixo é bom você usar um compressor, tá? Então o Pro Series, por exemplo, já é um baixo mais equilibrado. O timbre é muito parecido, porém o equilíbrio, ele não é tão estridente de agudo, por exemplo, né? Esse aqui já é mais estridente, porém funciona demais. Tendo um bom compressor, tá? Não precisa fazer muita firulagem em pré, o som dele meio que tá pronto. É um baixo bem legal. Beleza? Então, ó, taca o dedo no like aí pra nós, vai, quebra essa, se inscreve no canal, ativa as notificações, que é muito importante. Grande abraço a todos, valeu!